O Mejero Rivas está ali atrás. O palco não é tão alto que vocês possam ver, mas está lá atrás o homem, o nosso grande amigo. Está ali. Obrigado a todos. Foi um prazer. Vamos andar por aí. Vamos homenagear o homem. Somos cara perdida. Obrigado a todos. E mais uma coisa. Mais uma coisa muito importante. Vocês estão todos nomeados para o Globo de Ouro. Todos. Salve de palmas para ti. Não, só. Só queria. Queria só agradecer a todos estarem aqui. Não é o meu nome, não de estar perdida. Porque o caminho até aqui foi comprido e grande. Eles são uma banda com grande percurso até hoje. Espero que o percurso dobre e triplique, porque as canções estão cá. Vocês estão cá. Aqui é o Hulk, está o Tiago, está o Pedro, está o Nuno Espírito Santo, eu, está quem quiser. Eles sabem fazer canções. Nasci hoje, pessoal. O dia que cantaram, nasci hoje, pessoal. Toda a gente canta agora. Então venha lá. Vai durar o resto da vida.